A rapariga do país de Abril, de Manuel Alegre. Habito o sol dentro de ti, descubro a terra, aprendo o mar. Rio acima, rio abaixo, vou remando por esse tejo aberto no teu corpo. E sou metade camponês, metade marinheiro. Apacento meus sonhos e suas velas sobre o teu corpo, que de certo modo é um país marítimo com árvores no meio. Tu és meu vinho, tu és meu pão, guitarra e fruta, melodia. A mesma melodia destas noites enlouquecidas pela brisa no país de Abril. E eu procurava-te nas pontes da tristeza, cantava, adivinhando-te, cantava, quando o país de Abril se vestia de ti e eu perguntava atônito quem eras. Por ti cheguei ao longe aqui tão perto e vi um chão puro, algarves de ternura. Quando vieste, tudo ficou certo e achei achando-te o país de Abril. A defesa do poeta, de Natália Correia. Senhores juízes, sou um poeta, um multipétalo uivo, um defeito, e ando com uma camisa de vento ao contrário do esqueleto. Sou um vestíbulo do impossível, um lápis do armazenado espanto, e por fim, com a paciência dos versos, espero viver dentro de mim. Sou em código azul de todos, curtido coro de cicatrizes, uma avaria cantante na maquineta dos felizes. Senhores banqueiros, sois a cidade, o vosso enfarte serei. Não há cidade sem o parque do sono que vos roubei. Senhores professores que puseste a prémio minha rara edição de raptar-me em crianças que salvo do incêndio da vossa lição. Senhores tiranos que do baralho de em pó volverdes sois os reis. Dou um poeta, jogo-me aos dados, ganho as paisagens que não vereis. Senhores heróis até aos dentes, puro exercício de ninguém, minha cobardia a esperar-vos umas estrofes mais além. Senhores 3, 4, 5 e 7, que medo vos pôs por ordem, que pavor fechou o leque da vossa diferença enquanto homem. Senhores juízes, que não molhais a pena na tinta da natureza, não apedrejeis meu pássaro sem que ele cante minha defesa. Sou um instantâneo das coisas, apanhadas em delito de paixão, a raiz quadrada da flor que espalmais em apertos de mão. Sou uma impudência, a mesa posta de um verbo onde o possa escrever. Ó subalimentados do sonho, a poesia é para comer. A Revolução das Flores, de Jorge Sousa Braga. Correspondendo a um apelo subterrâneo, há vários dias que as dálias, as cinerárias, os gerânios e as hortênsias se recusam a florir e os jasmins e as violetas a exalarem o seu aroma penetrante. Dentre as rosas foram as vermelhas as primeiras a aderir. Comitês de flores que se formaram espontaneamente em todos os jardins reivindicam o direito de florir em qualquer estação do ano. Medidas eficazes contra as arbitrariedades das floristas, a extinção pura e simples das estufas. Uma nuvem de pó cobre a cidade. Em vão a polícia controla os portos e as fronteiras. A exportação de bulbos e sementes foi suspensa entretanto. Na Madeira, o movimento foi desencadeado pelas estrelícias. Tulipas que viajavam de avião e se destinavam a abastecer o mercado londrino murcharam coletivamente. No Extremo Oriente, crisântemos negros invadem as ruas da cidade como Tóquio e Pequim. Apanhadas desprevenidas, as borboletas, abelhas, vespas e outros insetos ensaiam agora perigosos voos sob os transeuntes. Às 16 horas, numa conferência de imprensa realizada no Jardim de São Lázaro, um grupo não identificado de flores, mas entre os quais se podia reconhecer alguns amores perfeitos, proclamou o estado de felicidade permanente nos jardins. Os Elevadores de Lisboa, de Lawrence Ferlinghetti, numa versão de José Fanha.
Os elevadores de Lisboa sobem e sobem desde o início dos tempos, levando a vida de Lisboa acima e abaixo e acima, como as riquezas de Lisboa foram crescendo e decrescendo, acima e abaixo e acima. E os elevadores de Lisboa foram os primeiros a nascer na cabeça de Monsieur Eiffel, o mesmo Monsieur Eiffel que só muito mais tarde construiu a Torre Eiffel em Paris. Mas os elevadores de Lisboa foram a verdadeira obra da sua vida, acima e abaixo e acima. Os elevadores de Lisboa contam a história de Lisboa acima e abaixo e acima. Contam, por exemplo, quando em tempos idos havia aquele tipo com o olho de peixe que passou a controlar os elevadores da cidade, como já fizera a tudo mais. E foi essa a sua última grande conquista, e ordenou que nenhum elevador da cidade pudesse deixar o chão sem a sua autorização pessoal e por escrito. E a ninguém foi permitido subir e descer e subir, ou sequer superar-se a si próprio, ou voar, ou subir, fosse aonde fosse, sem a sua autorização pessoal e por escrito. E assim toda a população estava acorrentada ao chão, e especialmente nas igrejas os elevadores estavam proibidos de subir e descer e subir, e cada um ficava como um pequeno confessionário eternamente parado. Mas apesar de tudo, um belo dia, tal como está escrito nos anais dos elevadores, aquele homenzinho com o olho de peixe entrou no famoso elevador de Monsieur Eiffel para subir e descer e subir, mas enganou-se no botão, tal como está escrito nos anais da cidade, e foi pelo caminho errado, e desceu, em vez de subir, e desceu, direito ao inferno do Senhor Dante, e nunca mais se ouviu falar, e nunca mais foi visto aquele homenzinho com o grande olho de peixe. Desapareceu para todo o sempre, embora ainda haja um estranho cheiro a peixe podre em certos dias na cidade. Mas entretanto, os velhos e lindos elevadores de Lisboa retomaram os seus velhos rumos, continuando a levar a vida de Lisboa acima e abaixo e acima, e como sempre fizeram, continuam a levar os amantes de Lisboa acima e abaixo e acima, especialmente à noite, quando os amantes de Lisboa não encontram outro sítio para fazer amor. Os elevadores de Lisboa levam-nos acima e abaixo e acima. Os elevadores de Lisboa levam os amantes de Lisboa acima e acima e acima e acima. Como dizia o Cesarini, de Nicolau Santos. Falta por aqui uma grande razão, como dizia o Cesarini, uma verdade para qualquer estação. Falta-nos um motivo, um anseio, um desejo fortíssimo, um desígnio, uma visão. Falta-nos um punhal brilhantíssimo para liquidar esta vida de conformismo, de rotina sem ambição. E falta-nos uma espingarda para apontar ao manto da noite e rasgar estrelas na escuridão. Falta-nos um visionário que traga o futuro nos olhos e a cara pintada de carvão. E falta-nos um gato persa que seja tão sábio como os sábios quando sustém a respiração. Falta-nos um garfo de aço holandês com embutidos de mármore que diga poemas em alemão. Falta-nos um Kant, um Locke, um Aristóteles, um Sócrates, um Newton, um Platão. Falta-nos acabar com os burocratas, fundar uma não igreja e pôr no altar a imaginação. E falta-nos um pianista que toca Bach, Mozart, Chopin de forma perfeita com uma só mão. E falta-nos outra vez o tempo em que para se fazer negócios bastava um firme aperto de mão. Falta-nos brilho, noite, lantejoulas e uma inesperada mulher palhaço que nos faça rir até a exaustão. Falta-nos um relógio que não nos dê ordens, um barco que seja o jardim e um Zeppelin carregado de emoção. Falta-nos dedos para tocar o invisível, todas as palavras ainda por dizer e uma imensa coragem no coração. E falta-nos ter o peito muito aberto a tudo o que seja talento, novidade, diferença, inovação. Falta-nos fazer o exercício diário de andar de bicicleta num arame esticado entre dois prédios em construção. Falta-nos sobreviver sem telemóveis, automóveis, sacos de plástico, iPods, Twitters e, sobretudo, a televisão. Falta-nos fazer muitíssimos filhos, mas não para garantir a segurança social, nem os educadores do Ministério da Educação. Falta-nos esquecer todas as fronteiras, desligar alarmes, vender os barcos da Marinha, sossegar o nosso medo da imigração. Falta-nos filosofar longamente sobre negros, amarelos, mulatos e os benefícios da miscigenação. Falta-nos um aborto
bússola, um sextante, um astrolábio, a rosa dos ventos para nos ajudar na navegação. Falta-nos esforçar todos os dias para chegar rapidamente à meta e cortá-la com o sentimento do campeão. Faltam-nos discursos de jazz no Parlamento, de Coltrane, Miles Davis, Thelonious Monk, em vez de governo e oposição. E falta-nos fazer algo verdadeiramente original, eleger um sonho para nos governar em vez de uma nova frustração. Até lá, como dizia o Cesarini, falta por aqui uma grande razão. Muito obrigado.